Vai,
Vai, olha o passarinho! Thank you.
Vai saber, porque o Carlos Duarte vai contactar vocês todos por carta para dizer como é. E os contactos telefónicos também estão na carta ou estão no blog do batalhão. Isto para cada um de nós, para se estiver interessado, e está com certeza, informa-se com aqueles que sabem e conhecem. E se houver alguma dúvida, contacte-me comigo. Ok? Pronto, isto é, a primeira. Depois, pá, eu quero agradecer, pá, a todos aqueles, pá, que gostam, pá, de se juntar ao grupo e dizer obrigado pelo facto de terem vindo. É um prazer enorme que eu tenho, pá, em organizar estas coisas. Eu pedi ao Viegas para vir à frente saber onde é que a gente se podia juntar e ele escolheu este restaurante e eu depois, pá, contactei, portanto, convosco. Foi assim. Eu penso que gostaram, eu gostei do serviço, pá, do convívio, pá, e da qualidade da comida, pá, tudo isto, pá, estava bom. As pessoas estavam todas, pá, satisfeitas, bem dispostas, e é isso que importa, pá, porque tivemos a ocasião de mais um ano, pá, partilhar aquilo que sabemos, pá, dar aos outros. Obrigado por isso. E agora, pá, vamos partir o bolo e vamos cantar os parabéns porque fizemos mais um ano que cá estamos. Tem certeza. Muitos anos de vida.
depois vai ser distribuído pelo pessoal da casa. Três. Vai passar a comandante, vai passar a parte do outro comandante. Comandante da parte da Turquia.